descoberta. Apontem ali para o cu da Europa. O que é que vê? Vejo umas formas de vida muito primitivas, todos sentados, e o mais espantoso é que estão todos a olhar para nós. É natural. É que neste cantinho do planeta, os indígenas desta tribo passam a vida sempre à espera que lhes caia qualquer coisa do céu. Mas como é que esta gente vive? Vive de ilusões, de contribuições e de prestações. Focalizam os projetores para o outro lado. O que é isto? Ah, isto é um acampamento tribal, a que os indígenas chamam cidade. É, não, mas está muito suja. Tem tanto lixo. Pois é, eles até chamam a cidade de lixo boa. Mas esta cidade está cheia de buraco. O que é aqui? É a Câmara Municipal. É na Câmara Buraco. E aquilo que é? É o Teatro Monumental. É Cagando buraco. Ele e aquilo que é? É a bolsa de lixo boa. É da cagando buracão. Mas afinal o que fazem os habitantes da lixo boa? Uns levam uma vida de trabalho, de manhã à noite. Já percebi. Esses são os que vivem bem. Não, esses são os que vivem mal. E há outros que não fazem nada de nada. Ah, esses então vivem muito mal. Não, esses são os que vivem bem. É que neste cantinho da terra a vida é toda ao contrário. Mas aproximemo-nos dos indígenas, que vão ver que até gostam. Tenham cuidado. Lembrem-se, são os primeiros terranautas a pôr uma pata na terra. Vestem-se da forma mais irracional possível. Estamos em pleno período da escravatura. Da escravatura? Duvidas? Pois vais ver as mulheres escravas da moda! Thank you.
mesmo só de mulheres. Taparem o que têm de melhor com uns trapinhos ridículos só para serem escravas da moda. E os homens andam nus? Não tapam nada. Os homens não são escravos de coisa nenhuma. Andam assim na rua. Um homem gasta umas lecas para não andar em cuecas e vestir às maravilhas. Põe gravata, põe camisa, mas no fim não precisa de pôr calças com bravilhas. Mas que trapinho tão complicado! É, chama-se gravata, sabe? Dá-se este nó, que é muito difícil, depois aperta-se debaixo do colarinho, que é para ficar mais bonito, percebe? Mas para que serve a gravata? Então a gravata serve para... para... aqui. Olha, isso também eu gostava de saber. Serve para nada, mas já vem do tempo dos meus avós, sabe? A verdade é que se esta porcaria não se chegava a ministro, nem se entrava no casinho estoril. Ah, não? O casinho estoril não se podia entrar sem gravata, mas pode sair sem camisa, que aquilo é um bocado... Estes habitantes da Terra são muito complicados. Você não sabe que há muita gente que usa cerolas. Cerolas? O que é isso? É uma espécie de cinto de castidade. Só para homens, claro. É uma coisa que quando há frio serve para aquecer tudo até ao possível. Mas quando uma mulher vê um homem de cerolas, torna impossível a utilização do possível. O amigo marciano está a perceber ou quer que eu lhe explique? Mas vocês vestem-se com esse ritual todo para quê? Porque somos para a rua mostrar o possível, aparecem umas pessoas que dizem parece impossível. Mas parece impossível porquê? É uma falta de respeito aos nossos rituais citadinhos, à adoração dos nossos deuses. Ah, vocês têm deuses espalhados pela cidade. Não temos, olha, logo de manhã temos um santo autocarro que adoramos com toda a veneração, fazendo os nossos sacrifícios na respectiva paragem. Mas eu vou-lhe mostrar, que estas coisas têm que ser. A paragem do autocarro. Com licença, só está com um pouquinho. Senhor, a teus pés eu imploro. Senhor, um autocarro para mim. Há quase uma hora que estou a secar, a ver autocarros sem poder entrar. Vêm todos cheios e a abarrotar. Oh, minha senhora, não vale implorar. Isto é sempre assim, horas a passar. Estou aqui à espera, não vou trabalhar. Vou ter um desconto, pois estou à saída. É que assim no ponto, que puta de vida. Lá vem um. Lá vem um lá. Mas porquê é que vocês adoram como um deus uma paragem de autocarro? Porque passamos a vida a dizer adeus, adeus, adeus aos autocarros que passam, adeus e tal. Mas temos mais deuses. Ah, é? Temos, eu vou-lhe mostrar. Eu a santa e sagrada televisão. Oh, minha santa senhora, a tua programação, eu adoro a toda a hora. Desde manhã, nesta adoração, só te vejo a ti, santa televisão. Que é que eu vejo bem o mal? Confessas-me tudo no telejornal. Tu dás abrunços, tu dás indulgências, e os teus anúncios são as penitências. Nesta procissão de anúncios festivos, anuncias tudo, até preservativos. Agora é sagrada, vou pôr uma vela, vamos venerar a telenovela. Sá, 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 e canto. Mas há mais programas para aumentar a fé. Partiram a louça, foi o Herman José. Tudo cá nesta cidade, pomos uma vela à eletricidade, para qualquer mágoa até nos sustenta, pagamos a água mesmo sem ser venta. Se religioso é estarmos dispostos, damos de arroz, pagamos impostos, damos a São Bento com fé de noviça. Só não temos tempo é para ir à missa, só não temos tempo é para ir à missa, só não temos tempo é para ir à missa.
imediato. Oh, menina, menina, o que foi? O que se passa? Cumpriram-se as profecias do Bandar. Assim? A terra foi invadida por uma associação de malfeitores. Extraterrestres! Fuja! Fuja para acabar o mundo! Não me diga isso! Oh, oh, menina, olha, se acabar o mundo, vou para Santarém, para a casa da minha sobrinha. Olha, deixa-me cá ver o jornal, onde é que olha, está? Olha, olha aqui. Cá está. Ora, a Terra foi invadida por uma associação de malfeitores extraterrestres. Bebê, está a ver a notícia? Ai, ai, ai. Notícias do tempo. Ai, fuja, fuja, fuja. Imagino que se cumpriram as profecias do Bandarra, do Nostradamus e do Zandinga. A Terra foi invadida por uma associação de malfeitores extraterrestres. Fuja, que pode acabar o mundo. Olha, eu por mim vou para Santarém, para a casa da minha sobrinha. Fuja, olha, imagino que se cumpriram as profecias do Bandarra, do Nostradamus, do Zandinga, do Valentim Loureiro, do Jorge Nuno Pinto da Costa, do Jorge Gonçalves e do Ministro da Defesa. A Terra foi invadida por uma associação de malfeitores, fascínoras, antropófagos, sedomitas. Ouça lá, eu consigo, já falei, não falei? Então porquê que você está armado em parva a falar comigo, hein? E pedófilos que comem pessoas porque são extraterrestres. Fujam, fujam! Olha, eu por mim vou para Santarém, para a casa da minha sobrinha que eu já tenho. Essa sobrinha daquele senhor! A Terra foi invadida por uma associação de malfeitores extraterrestres! Oh, e tens razão, vamos! Espera aí, Santarém, não é para aqui, é para ali! Olha lá! Os extraterrestres não somos nós! Somos! Então o que é que nós vamos fazer para Santarém? Para casa da sobrinha daquele senhor! Ah, isso agora não interessa! A verdade é que para eles nos detectar é porque estão tecnicamente muito evoluídos. Ai, então não estão. Sim. Eu li ali no cantinho do jornal que os portugueses já construíram o seu primeiro foguetão para ser lançado no espaço. Ah. E com uma tecnologia muito especial. Nós somos terranautas. Por isso vamos investigar os processos que eles utilizaram na construção do seu foguetão. Vamos. Cá está ele. Foguetão tão esquisito. Até tem janelinhas com craveiro e uma gaiola. É espantoso. E repara que não tem ninguém a guardar o foguetão. O melhor é bater à porta. Faça favor. É que vai na loja, porque mais para ficar em casa. Somos terranautas de outros mundos. Prazer. Ai, tadinhos, estão jorcas. E queríamos saber alguma coisa sobre a técnica do vosso foguetão. Ah, ora é essa. Perguntem à vontade que isto aqui é tudo à balda, filho. O seu marido é que vai ser o piloto espacial. Não, não. A pilota cá da casa sou eu. Não é que vou. E diga-nos, tecnicamente, como é que construíram o vosso foguetão? Bem, tecnicamente, tudo indica que alguns portugueses vão ao ar e muito mais depressa que o que julgam. Mas construíram o foguetão. A dificuldade não é construir o foguetão, a dificuldade é arranjar o homem ou a mulher que vai. Em Portugal ninguém quer ir a lado nenhum, a não ser que tenha todas as despesas pagas. E qual foi o sistema que eles utilizaram para escolher como astronauta? O sistema do costume. Abriram um concurso publicitário no jornal, de formas que foi só preciso preencher um cupom para ser admitida. Ah, depois de eleita, fui apresentada ao público na aula magna, como não podia deixar de ser, e com o patrocínio do Correio da Alvorada. Como também não podia deixar de ser. Mas isso não chegou! Chega sempre! Porque usamos o sistema português, que é o melhor. Dá cá, filho, que eu vou-te explicar. Olha, primeiros, pediu-se um subsídio para a construção do primeiro andar do foguetão. Estás a ver? Quando se acabou o primeiro andar, hipotecou-se o primeiro andar à caixa e fez-se o segundo. Quando se acabou o segundo, vendeu-se tudo em propriedade horizontal e fez-se o terceiro, que é aquele aqui. E é este foguetão que está aqui. Não, por em casa era muito mais pequenininho. Só que eu depois troquei por este.
É que isto dos foguetões é assim mais ou menos como os andares nas Amoreiras. Trocou por este? Troquei? E não teve de dar nada em troca? Eu vou-te explicar. É que eu valorizei muito o pequenininho, estás a perceber? Sim. E desvalorizei muito o grande, estás a perceber na mesma? Portanto, isto acabou por ficar troca por troca. E não teve imposto fiscal? Não tive, foi a guarda fiscal, mas dou a fazer. Não percebeste? A mudança dos foguetões, filha. Ai, para o foguetão dá mais rendimento, todos os andares têm pelo menos 3 assoalhadas, com kitchenette e tudo. Mas um andar só com 3 assoalhadas não rende nada. Pois não, os que rendem são aqueles 10 assoalhadas lá nas Amoreiras. Mas para ser um andar desses gasta-se uma fortuna. Tem cisa? Tem cisa, não. Tem dias. Tem dias? Pois, tem dias em que tem cisa. Tem outros dias em que não tem cisa. Mas também se a gente acerta num daqueles dias em que não há cisa, ganha-se um dinheirão. Uma maravilha. Eu, se tivesse cá dinheiro, fazia um negócio desses. Mas olha, eu tenho dinheiro e estou cá. Então, se está cá, dê-lhe. Eu disse cá, dê-lhe. Não é isso que vocês estão a pensar. Então tenho que fazer um empréstimo. Um empréstimo? Também já não há, filho. Não há? Não. Então como é que a senhora comprou o foguetão? A prestações? Ai, prestações para um veículo de mais de 1.400 centímetros cúbicos de cilindrada. Também já não há, filho. E a construção da torre de lançamento? Ah, entregou-se ao arquiteto Taveira. Como não podia deixar de ser. Mas tem que ser sempre ao Taveira. Não podia ser, por exemplo, ao Cisa Vieira. Não, porque esse tem cisa. Cisa? A mulher, Cisa Vieira, não é como o homem se chama. Estás-me irritada, leva-me uma coisa que não se cinja. E que combustível é que vão usar? Chega-te para lá, nem russo, nem americano, hã? Será com gasolina portuguesa? Porque a 130 merreis o litro está aprovado que é que sobe mais e mais depressa também. Mas depois da subida, pode voltar a cair se não tiver octanas suficientes. Se não tiver okay. Octanas. Ah! Hã? Octanas! Olha, o Tanas é que cai. Em Portugal está aprovado que as coisas quando sobem nunca mais voltam a descer e se anda na lua. E a senhora como astronauta ganha alguma coisa? Ah, tinha. Tinha um apoio publicitário se levasse o nome de um produto escrito na camisola. Mas a televisão não autoriza anúncios. De maneiras que tem que ir sem camisola e com as mamas de fora. Assim como a Cicciolina. Que isso a televisão autoriza, não há problemas. E vou ver muitas festas antes do lançamento. Ah, nota, não vão. Olha, segura-me aqui na parabólica que é para eu te explicar. Às 10, inauguração da bandeira na sede. Aos pois na Câmara Municipal, imposição das medalhas para o engenheiro Nuno Abcacis, aos técnicos da Câmara que cederam os vasos com as plantas e enfeitaram o local do lançamento. Às 14, banquete na Presidência da República. Como não podia deixar de ser. Exatamente, com o discurso do Dr. Mário Soares para todos os embaixadores estrangeiros em Portugal. Ora, tudo será transmitido pela Eurovisão, o que quer dizer que o discurso do Dr. Mário Soares será em francês, com tradução simultânea também em francês, que é para todos aqueles que souberem francês. Óbvio. Às 18 horas, haverá missa. E o foguetão não sai sem antes ser benzido pelo seu cardeal patriarca e aos pois dele declarar que a Igreja não tem nada contra a conquista de espaço. E aí a gente vai de vela. E para os que não puderem ver, será feita a reportagem pela televisão. Ah, isso é que é a única coisa que está em negociações. É que se a televisão não chegar a acordo com o preço que se pede, não haverá transmissão.
De maneiras que 5 minutos antes da partida do foguetão, ainda ninguém sabe ao certo se a televisão dá ou não dá. Logo se vê. Vou fritar o Jaquinzinho, sim. Para terminar as nossas informações, diga-nos. Quando é que o foguetão português volta? Hã? Quando é que o foguetão português volta? Olha, a abelha meia maluca, não é? Ó, senhor, fique sabendo, qualquer português que se apanhe lá em cima livre disto tudo, nunca mais cá põe os pés, homem! Virão! Ó, meu rico foguetão, eu quero voar contigo, mas não voltes isso, não, não mereço esse castigo. Não temos alternativa, aqui é tudo a pagar. Até inventaram o IVA para nos mandarmos ao ar. Sobe o foguetão, vai pedir ao céu. Fala com São Pedro, tira-lhe o chapéu. Fala com os santinhos, fala até com Cristo. Pede-lhe por tudo para vir cá baixo ver isto. Sobe o foguetão, vai pedir ao céu. Fala com São Pedro, tira-lhe o chapéu. Fala com os santinhos, fala até com Cristo. Pede-lhe por tudo para vir cá baixo ver isto. Viva! Com buracos na cidade é melhor andar no ar. Há programas na TV que nós temos que gramar. Por aquilo que se vê, por aquilo que se vê, não deviam ir para o ar. Sobe o foguetão, vai pedir ao céu. Fala com São Pedro, tira-lhe o chapéu. Fala com os santinhos, fala até com Cristo. Pede-lhe por tudo para vir cá baixo ver isto. Tira! Os santinhos, fala até com Cristo. Pede-lhe por tudo para vir cá baixo ver isto. Sabido o caso do meu filho, coitado do tio. Ai, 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 ai. Querida sobrinha, tu nem calculas o que eu sofri para chegar aqui a Santarém. Então, o que é que lhe aconteceu? Não vai acabar o mundo. Imagina que fomos invadidos por uma associação de extraterrestres, cadastrados em malfeitores, fascínoras e antropófagos, sedomitas e pedófilos que vêm desgraçar este mundo e o outro. Não me diga, tiozinho. Ruivo! Pois, pelo escurinho é ruivo! Tu não me digas que foste para a cama com um extraterrestre, não? Ah, que ideia! Tu olha que eu sou uma mulher séria, hein? Eu sou de Santarém! Ai, é séria, é séria! Ah, mas imagino que o meu marido até deixou de me falar! É uma besta! Pois é! Para o teu filho ser ruivo, não? Pois. Ah, se ele fosse preto, ainda vá que não vá agora ruivo! Mas como ele não é ruivo e como na nossa família nunca tivemos ruivos... Não, só bestas, como a besta do teu marido. Ah, anda muito desconfiado. Mas ouve lá, ó rapariga, tu até hoje só dormiste com o teu marido. Juro, tio? Mas já lhe disse que sou de Santarém. Ai, é séria, é séria. E o teu marido cumpre as suas obrigações, como é que eu hei de dizer, de macho? Todos os dias, Não! Não, eu também já estava a achar muita fartura. Então faz isso todas as semanas, hein? Também não. Oh, credo, isso é que é passar fome. Bem, mas ao menos cumpre as suas obrigações uma vez por mês. Não. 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 Já percebi que o teu marido não é de Santarém. Deve ser de Redondeza. Bem... Mas ao menos 6 em 6 meses, não? Olha, isso queria eu. Ele só faz isso quando o rei faz anos. Então já percebi.
Afinal, o miúdo não é ruivo. Isso é ferrugem. Se calhar é. Pois claro que é, rapariga. Olha, tu tens é que te lavar com petróleo. Ah, é. E mandar o teu marido para uma clínica de rejuvenescimento de glândulas. Ah, isso deve custar um dinheirão. Tipo. Ah, ai, custa. Fica tenso, mas depois nunca mais vai. Mania das queixas, hein? Sempre foi assim de pequenina, já no berço se queixava. Vai-se queixar de quê, hein? Vai. Das falhas do seu marido? Pois. Tenha siso. Tenha tento. Ai, eu bem tento, mas aquilo já não dá nada. Dá nada? Dá-lhe um quilo de pimenta, vais ver como arrebita. Vai-se queixar a quem, hein? Ah, sei lá, nem que seja a polícia. Está doido, a polícia agora não liga nenhuma a ninguém. Tem mais que fazer. Anda preocupada com o sindicato. Vais à polícia e ainda levas uma mangueirada que metes água por tudo quanto é lado. Queres ir à polícia, não pode? Vá lá, mesmo nos naufrágios, as mulheres vão sempre à frente. Ué! Sim, chefe! O que é que lá vais fazer? Ia ver um copinho d'água. Sentido? Água? Mais água? Quem quer água fica aqui. Vamos ir lá à esquadra pescar 4 ou 5 ferros dos grandes. Ferros para malhar neles? Não, ferros para engomar a agenda. Depois desta molha ficámos todos amarrotados. Oh, chefe, eram aqueles dois paisanos. Sim. Que vinham na manifa com a gente. Sentido! Então você não conhece os nossos políticos, ah? Então era o senhor Carvalho da Silva, da CGTP. E o senhor Torres Couto, da UGTI. Alto, que ele deixa cá o bigode e pira-se para o Parlamento Europeu. Conhece-os? Então não conheça. Então você não vê televisão. Então até já tomámos banho juntos. Mas olha, o senhor Torres Couto, depois do banho, estava claro, muito chateado. Epá, estou justo. Não, era de estar chateado. Então deram-lhe cabo do único fatinho que ele tinha para levar lá para o Parlamento Europeu. Coitadinho. Então e agora? Agora só se for de fatinho à maruja. Epá, parece que estou a ver, pá. Parece que estou a ver o Torres Couto entrar lá no Parlamento Europeu, lá em Estrasburgo, que é uma coisa chique, não é? De fatinho à maruja. Fatinha à maruja, com um bonézinho igual e com os dizeres: Torres Couto, o terror desmarcha. Sentido! Mas o chefe não disse que um é da UGT e o outro da CGTP? Pois disse. Então não... Mas eles iam muito amiguinhos. E amiguinhos, iam de braço dado, iam comendo, mexendo. Eu estou desconfiado que aquilo ainda acaba em casamento. Bem, eu também sempre ouvi dizer que boda molhada é boda abençoada. Casamento! Os banhos já foram publicados. Ah, é um problema. É que ainda não decidiram onde é que vão fazer o copo d'água. Não decidiram. É simples. É que os da CGTP puxam para um lado. Esteja quieto com isso. E os da UGT puxam para o outro. Até o nosso sindicato. Vamos lá ver se não vai por água abaixo. É bom, rapaziada. Mas também para que é que a gente quer um sindicato? Pois não nos deixam fazer greves. O que eles querem é todos dados música. Os polícias à roda da mangueira, sem prender mais ninguém nesta cidade.
acabamos é todos da banheira, com Silveira a dar banho ao trigado. Quando foi com a Comissão ao Ministério? Sim. Diga lá como é que foram recebidos. É pá, recebidos, muito bem recebidos. Claro. Parece que foi ontem, ainda me lembro. Subi aquela escadaria toda, estava lá um ministro, quatro generais, ou mais, nem sei se eram os generais, ou mais, com umas grandes trombas. Bem, a gente também estava de trombas, mas eram trombas de alma, não é? Então, eu entrei, bati-lhe a pala. É pá, mas o ministro, que também tinha uma grande pala, voltou-se para a gente e disse: mas sentem-se, não querem beber nada. A tua gente já estava farto de beber alga cá fora, pá. Bem, mas ele depois reparou na gáfia que tinha cometido, não é? Voltou-se para a gente e disse: oh, mas coitadinhos dos gendarmes, vocês vêm todos molhadinhos. Então e depois? É pá, e depois deu-nos um grande sabonete. E o chefe aceitou? O chefe aceitou. Sentido, homem. Aceitou, uma vez o chefe aceitou. Não, voltei-me para ele, pus-me em continência, bati-lhe a pala e disse: saiba, Vossa Excelência, Senhor Ministro, que 9 em cada 10 polícias portugueses usam Fux. Tem que ser Fux. E depois ele disse: mas eu quero cá saber o que é que vocês usam, desde que não venham armados para as manifestações. Mas o chefe ia armado? Ia armado em barco. Então não ia, pá, estou ali em continência, ali com a pala a deitar água, tudo a escorrepechar, tinha até o castete minguado e tudo ali. Não ia armado em barco. Ia armado em barco. Ah, mas depois o Silveira Godinho amainou. Ah, ele é Godinho. É Godinho, mas jeitozinho. Até se pronto, ficou logo a pagar a conta da alga, pagou tudo. Não, que ele não é parvo. Ele viu o nosso sentido de orientação, a nossa sentimentos puros, o nosso brilho, o nosso e o dele, o nosso grito de umidade. Umidade! Umidade, pois claro, umidade, quando saímos íamos todos. Umidade! Umidade! Então e depois? É pá, depois saímos, viemos cá para fora, que ali não se passava mais nada, não é? Saímos e fomos todos para uma grande jantarada no restaurante do nosso colega e amigo. O bofo! A grande jantarada. Tá, foi bom. É pá, houve uma coisa que me irritou. Irritou-me, solenemente, pá. Até mangoneou. Sabem o que era o prato do dia? Não. Encepado à polícia. Mas depois passou. Olha, houve discursos, brindámos com aguardente, já tínhamos acabado com a alga pé e cantámos todos assim. Água fria do Silveira, água fria para dar ducha à malta. Temos fardas, cacetetes, só as boias é que fazem pão. Quatro chefes, um general, 10 polícias e um ministro a dizerem que era ilegal. Como é que a gente foi nisto? Lá vem alga, lá vem alga! Ah, o chefe está a cantar, mas olha que nós sofremos muito. É pá, o Eva, não passas ondas, pá. Oh, não, até nos a mandaram com cães polícias. Ei, meu cães polícias, que exagero, que exagero. Aquilo nem eram cães polícias. Não, que eram cães de alga. Cães de alga? Os polícias nem gostam de água. Perdão, os cães polícias nem gostam de água. Não gostam de água. Olha, mas o mais grave, o pior de tudo, que até, é pá, senti-me mesmo... Sentido, pá. Sentido. Eu estou a dizer sentido, amigo. Sentido. Foi aquela senhora grávida, que não percebeu nada que estava a passar. Aquela senhora muito grávida, pá. Quer que estou a chorar ao fim, não é vossa, amigo? Muito grávida. Aquilo era uma gravidez para aí para 11 meses. Admira-se porque é de 7 meses este gajo. Bem, não é direito. A senhora não percebeu nada que se estava a passar e começou aos gritos. Começou a ver tudo. Ai, que me arrebentaram as algas! Ai, que me arrebentaram as algas! Epá, não percebeu ela, nem percebeu ninguém. Ora, o Dom José, o próprio Dom José que está na estátua, está de costas, também tem esse agrimão, está de costas, não percebeu nada do que é que estava a passar. Não, voltou-se para o cavalo e disse: viu tudo úmido, é? Ele viu. Então, ó sua cavalgadura,
Então você está aqui há mais de 200 anos e agora é que se lembra de se mexer todo. Só depois é que ela reparou que a mangueira não era a de cavalo. Não! Era a do Zeca da bateria. Mas, chefe, mas se eles voltarem a dar com água, o que é que a gente faz? O que é que a gente faz? Semos polícias ou não semos polícias? Semos! Semos! Não é preciso gritar tanto. Sujos é que a gente não fiquemos. Então a gente rapamos dos castetes, erguemos bem alto e... Ah, está a polícia com a mania da porrada, mas não, senhora. Atacamos nada. Só atacamos às segundas, quartas e sextas. E hoje? Rapamos dos castetes, erguemos bem alto e cantemos. Um, dois, três. Polícias indo banho, polícias indo banho, isto não fica assim, vou ali e já venho. Yeah.
Rádio Parque Meierto! Estou em cima do acontecimento! Importas-te sair de cima de mim? E... Desculpa aí o acontecimento. Aguardamos a todo instante a chegada de uma das mais famosas vedetas do musical mundial, Tina Turner! Hello, everybody! Estou muito contenta por estar novamente neste país que foi dos meus pais e dos meus avós. Mas não me diga que a Tina é brasileira! Sorry, desculpa! Esta era a discurso que eu tinha preparada para fazer à chegada à África do Sul. Well, quem quiser dispor de mim... Ah, para isso, por favor. A Tina disse, quem quiser dispor de mim, não disse por em mim. Nós sabemos que a Tina tem tido vários homens na vida, não é verdade? Todos eles cantavam consigo? Não, eles contavam comigo. Como dinheiro que eu ganho? Não, a Tina não foi casada. A Tina foi caçada. Quer dizer então que gosta de casar? Casar means... Married, não é assim que se diz? Yeah, married! A Tina love married. Mas do que gosta mais ainda é de passado algum tempo mandar as maridas birda married. Ei, mestre. Cuidado, mister! Não estar fotografando o melhor ângulo da Tina. Melhor ângulo da Tina ser este. Look! Deixa eu ver. Ser ou não ser? Eis a questão. Very well. E quando será o seu próximo concerto? Oh, a Tina já não ter concerto. E já teve convites para atuar na TV portuguesa? Yes! Convidou-me aquele gordinha. Nicolau Reiner, para entrar na show Nico. Mas não chegámos à acuda. Sabe porquê? É que eu queria show Tina Nico. E aquela vaidosa queria show Nicotina. A Tina não chupa desse tabaco. A Tina ser mulher da música e da cultura. Por cultura, conhece alguma coisa do que se está a passar com a nossa? Com a cultura de Portugal? Yeah, a Tina é pelo poder negra, mas não é pela lixada branca. A Tina vai cantar! Come on, everybody! Lá por ser original, com o cabelo no ar, distingo bem do mal, distingo bem do mal, com a cabeça no lugar. Não posso é com gente mó que não sabe ser feliz. E ataca o rock and roll, e ataca o rock and roll, sem saber o que é que diz. Atina, meu, atina, atina, que é fixe. Afinal, quem diz atina, quer é que tudo se lixe. Atina, meu, atina, deita fora o que não presta. Atina, meu, atina, que atina é uma festa. Come on! Come on, boys! Desatina com o rock, só quem não é da Tina. Desatina, atina mais, desatina, atina mais, com os preços a aumentar. Desatina com a injustiça, que dá prémio a tanta ruína. Não atina e grita xista, não atina e grita xista, há tanta pouca vergonha. Atina, meu, atina, atina, que é fixe. Afinal, quem diz atina, quer é que tudo. Atina, meu, atina, deita fora que não presta. Atina, meu, atina, que atina é uma festa. Come on, boy. I love you, boys. I love Lisbon. Atina, meu, atina, que atina é uma festa. Atina, meu, atina, que atina é uma festa. Thank you.
para a praia. Eu, como não tenho pingo, fico numa boa. Sou alfacinha. E os da minha laia querem lá saber da praia. Gostam é de Lisboa. É verdade, senhores. Nasci na rua. Na rua desta Lisboa, que eu amo por tradição, ouvi cantá-la poetas de tempos que já lá vão. Corri a Alfama, à Ribeira, a Junqueira, à Madragoa, vi aguarelas tão belas dos pintores desta Lisboa. Ver o Terreiro do Trio, o Bairro Alto e a Ajuda. Dizem que é velho e antigo. Então venham ver comigo as janelas da Maluda. Vêm para aí uns pedantes, bem vestidos, bem falantes, de Nova Iorque e do Rio. Por lá são sempre enganados. Nas ruas são assaltados. Chegam cá, não dizem pio. Ah, mas nunca se contradizem. Gostam de outras capitais. Lisboa é suja, é espelunca, só tem droga marginais. O que eles não dizem nunca é que lá há muito mais. Aí dizem sempre os pedantes que Lisboa à beira-mar já não é o que era antes. Sabem lá o que é gostar. Perguntem aos imigrantes o que sentem ao chegar. Se a vida aqui não é boa, a cidade não tem culpa. Mas eu gosto de Lisboa. Se está mal, peço desculpa. Eu lá da minha janela vejo a cidade e a cor. Um jovem casa com ela por amor a esse amor. Não andem para aí à toa por dentro dessa Lisboa. Dizem que é velha e antiga. Que belo é Londres, Paris. Bem, por aquilo que se diz, viver cá é um horror. Mas quando chegam ao Tejo, mordidinhos de desejo, sentem remorsos e dor. Lisboa abre uma janela. E só não caça com ela quem não sabe o que é amor. Desta janela eu posso ver a terra inteira e a minha rua só acaba se eu quiser. Parto um sonho com a saudade à cabeceira. E quando acordo, outra manhã se fez mulher. E um turbilhão de ideias loucas me devora. Quando me perco, meio tonto em teu olhar. Quando me encontro no teu grito que demora. Então eu sei que a hora é certa de te amar. Vou Lisboa, mas não vejo fragatas entre os braços do Tejo. Sonho, mas já não há canoas nem farinas gaiadas a quem roubar um beijo. Olho, vejo arcadas vazias onde faltam pessoas. O cesário junto ao cais melodias que embalavam Lisboa e recordam Lisboa ainda eu era garoto. Vazias.
do castelo e um terreiro onde moraram ilusões. Gatos vadios ainda se batem em duelo sob o olhar da velha estátua do Camões. Num golpe de asa raso o cimo do convento, cruzo a avenida, esqueço a sede no rocio. Um cacilheiro rasga as águas no lamento e a noite aos poucos vem deitar-se com o rio. Vou sobre o céu de Lisboa, mas não vejo fragatas entre os braços do Tejo. Gaiatas a quem roubar um beijo. Onde falta pessoa, lembro que embalava Lisboa e recorda Lisboa em teu erro. Maria Dallas. O que é que tu queres, ó Testalinho? Olha, como não está ninguém a ver, enfim, dá-me um beijinho. Eu dou-te, mas sem sinal da atriz. Se eu soubesse como a gente se ama. Ah, eu tenho é medo das tuas cimeiras. Tenho medo das tuas cimeiras. Ah, filho, mas quando estamos os dois sozinhos dentro, está bom? É bom. Dá cá mais um beijinho. Ai, eu dou-te tudo, meu amor. Mas gente, esforça. Olha a bailarina americana. Ah, tão queridos raios os quartos. És tu a dá-las e eles a arregaçá-las. Oh, Dallas, tu viste aquele casal aos beijinhos? Olha, vi, não gostei nada. E eu, sabes que os únicos que podem dar beijinhos um ao outro somos nós. Acredita? Acredito. Acredita que eu gosto de ti? Sim. És cá uma potência. A potência eu? Ah, pois eu. Também tens cá umas bases e umas estruturas muito boas. Então dá-me um beijinho e chama-me míssil. Ah, tu és a minha míssil americana. Mais ogivas, nós nem vivas, para nós a guerra. Meu querido Destalinho, presta-me o teu carro, que eu quero que todos saibam, meu amor é um. Vamos dar beijinhos, viva a brincadeira. Vamos dar beijinhos, vamos dar beijinhos, vamos dar beijinhos nessa semana. Ai, amor do meu coração, eu hei de amar tanto, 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 uma guerra do Irão. Ah!
Quase que me deu um baque. Um baque. Eu amo-me como o Irão e tu amas-me como o Iraque. Mas o melhor é a gente ir embora, não passa ninguém, não se vende nada. Melhor eu ir para a Rússia e tu ires à América. Vai tu? À América, não é isso? Está para a América, lá para a América. Ah, para a América. Como é que a gente vai a pé? Olha, se fosse na América, arranjava logo meia. Sim. Estás como? Estrava a perna. Fazia assim, arranjava logo um lugar muito bom. Mas antigamente na Rússia, para arranjarmos um lugar muito bom, fazíamos assim. Mas agora, agora com o guarda-chove. Chove? Chove. Mas se arranjar um lugar, em vez de fazer assim, faz assim. Abre-nos logo a porta, que vai todos. Lá na América isso não se usa. Já estás tu com a mania da usa, não gosto que me fales na usa. Já sei, ficas pior que um urso. Não me fales em urso. Olha, filho, tu não me faças zangar, que eu dou-te um murro nos dentes. Estás-me morrendo. Eu dente a dentes. Não me fales em dissidentes. Tem calma, my love. Tem calma que nós lá na América também temos dessas dores. Mas elas vocês não põem essas coisas ao nu. Tu não me fales em ao nu. Ah, minha chica, nem calma, nem calma, nem tem calma. Tu estás em Portugal, é agora é! Já podemos falar à vontade, ainda é contra o governo! Já cá tivemos um tempo em que o governo é que falava à vontade e nós estávamos calados. É isso mesmo, mas eu agora falo à minha vontade! Diga ao Paladar! É pá! Saiu-me sem querer, pá! Olha que está pouca sorte! Bate na madeira, bate na madeira! Bate na madeira, bate nos Açores, bate onde tu quiseres! Mas não podes disso da gala, é? Mas embora se faça aquela que eu estou a chegar, não, vocês não sabem, eu explico! É que está aqui a chegar à feira num comboio mistério. Sim. Uma grande personalidade da moda. É uma gaja. Uma gaja? Mas qual gaja? Está bem. É uma personalidade e o senhor agora cala-se que eu vou entrar no ar. Ah, estou entrando. Senhores ouvintes, estamos aqui no comboio mistério aguardando a todo momento a volta de uma personagem importante do nosso país. A grande ditadora da moda, Mana Salazar. Mana Salazar. A juventude entusiasmada agita bandeirinhas e aclama a grande volta a Portugal da Mana Salazar. Mas porquê que a televisão e a RTP não puseram cá os pés? Nem os outros jornais? Então, assim que ouviram falar em Salazar e julgaram que era outra coisa e baldaram. Se calhar até fugiram um posto de o que é que eles julgaram que era? Oh, filha, tu ainda és muito nova e não sabes que este nome lembra outras coisas. Pastelinho, tu acreditas na reencarnação? Eu sou pragmático, só acredito depois de ver. Vamos lá, e portugueses, eu, Mana Salazar, declaro que enquanto na nossa terra houver gente mal vestida, a revolução continua! Viva a revolução da moda! Viva! Mal, mal! Vá ver! Mas que merda é esta, pá? Quando eu cheguei, a moda estava de rastos. Hoje chamam-me ditadora, mas hei de mandar até conseguir que cada português tenha um fato. E contra fatos não há argumentos. Esta é a minha vontade e quem dita a moda sou eu. Quem manda na moda? Calma, parece que fizemos mal em vir. Ouve lá, esta gaja não será um travesti. Será ele ou ela? Eu quero lembrar a todos vós que ter um vestido é dar de cozer a 1 milhão de portugueses. Eu já ouvi esta frase no outro lado. Mas o que é que ela quer dizer com isto? Não, filha, tu ainda és muito nova e não te lembras destas coisas. Vá, descreva, descreva. Estes jovens que me esperam serão os homens da manhã. É preciso ter toda a admiração pela mocidade portuguesa. Ah, não, que dizem é ele? É ele, não, não vês as botas. Mas embora! Ai, aquelas botas não amam. É, isso diz ela por tu calvou com aquelas botas em cima. Gosta de flores? Ai, adoro, adoro flores. Principalmente cravos. Gosta de flores? Diga-me, como decorreu a viagem? Olhe, rico, óptima, óptima, óptima. Saí de Braga. Braga. No Porto fui levado em ombros até São Bento. São Bento. Encontrei muitos amigos em Coimbra. Coimbra. E de Coimbra para Lisboa.
boa. Foi um instante. Mas agora reparo, não está cá a televisão. Não, a televisão não veio. Não sei porquê. Quando eu lá vou, recebem-me sempre tão bem. São sempre tão amáveis comigo. Oferecem-me logo uma cadeira. Aliás, eles adoram as minhas passagens de modelo. E quem é que passa os seus modelos? Oh, filha, estou farta de repetir. É a mocidade que passa. Mas eu tenho lá a ajudar-me no meu trabalho. Modelos deslumbrantes. Mostra-te, querido. De frente é lindo. De costas até tem rabo. De cavalo. Mas eu pago-lhes muito bem. E são muitos. Muitos espalhados por toda a parte. Mesmo no estrangeiro. Não. É uma autêntica legião portuguesa. Mas eu sou muito exigente na escolha delicada dos meus modelos, sabe? Têm de ser, como é que eu hei de explicar? Oh, filha, desculpa, puxa aí, têm de ser graciosas nos movimentos, ágeis como corças, armam-lhes os vestidos e depois é um prazer ver aquele movimento das corças armadas. Mas eu estou sempre em contínua mudança, por exemplo, eu agora vou acabar com os botões. Por quê? É porque há casas a menos e gente a habituar-se demais. Mas eu gosto tanto do meu trabalho. Sim. Dá-me licença. Por favor. Sabe, pequeno. Pequeno deve ser eu. Que eu nunca me casei. Pois, mas chega de falar que o padre está de férias. Ai, eu para falar com franqueza. Casei com a moda. Ai, oh, ele é fofa. Dizem que sou uma ditadora, mas acabam sempre por concordar comigo. Olha, sabe, fui eu que lancei o cereja. É verdade? Não queriam, mas no final houve uma concordata. Fiz o modelo, roda, querida, discreto. Roda tu, querida, austero, mas cordial e na cor da moda. Era um modelo que me era muito querido. E como é que se chamava esse vestido? O cordial cerejeira. Mas o mais importante num vestido não é só a cor. O mais importante num vestido é a fazenda. A fazenda. E eu sempre defendi a fazenda nacional. O cair e, acima de tudo, o lançamento da gola. Por isso é que eu disse bem alto e para que todos me ouvissem. Para a gola, rapidamente em força. A verdade é que todos compreendem a minha mensagem e quando me veem na rua, todos me dizem muito obrigado, muito bom. Isto é agora. Porque no tempo do mano, eram todos obrigados. Hoje em dia é extravagante, dá liberdade e largueza e comprimentos. Lembrem-se todos que num tempo mais distante era apertada e era contra os movimentos. Eu hoje em dia passo a moda por instinto. Seja o modelo um rapaz ou rapariga, mas noutros tempos apertávamos o cinto e a mocidade tinha um S na barriga. Já vem de competir, todos cantar a memória, é ficar com a memória. Vem lá por nós um dia, lá vem como é de botas, dois momentos de botas, palavras pegadas. Mas nunca botava. Hoje em dia se tem botas, olhava-me pagada, mas nunca botava.
sido fabricado nas Caldas da Rainha. Passar os dias a sofrer a ditadura, passar as horas sem podermos protestar, passar a vida a lutar contra a censura, passar o tempo a ver o tempo passar. Andavam todos a ler a necrologia, só para saber se já podiam falar. Mas, meus senhores, hoje em dia a ironia é falazar, mais falazar, só falazar. Mas nunca votamos! Você também ia no engoto, também. Também enganou. Libra! Só me aparece é disto. A culpa é tua, pá. Não quiseste bater na madeira do pó torto, pá. Eu não tinha madeira aqui à mão. Não tinhas, tens aqui, está aqui. Dá aqui umas pancadinhas na testa que vais ver como dá sorte. Eu disse na testa, não foi, foi na testa. Olha aí. É pá, agora por bater aí lembrei-me de uma coisa. Sim. Eu custa-me dizer isto, sou tua amiga, mas tenho que dizer. És minha amiga, acho que deve dizer ao amigo. É pá, tem calma, tem calma. De capo de, capo de, capo de, capo de, capo de, capo de passe. Imagina tu que o Saraiva teve aí a semana passada numa casa de passe. Na Carris. Não, pá. Esteve com uma prostituta. Mas ele bem, não é parvo nenhum, é novo, deixa estar. E tu sabes quem é que ele me disse que era ela? Não. A prostituta. Quem era? A prostituta era... Era a... Timbucha, que era a prostituta. Era... Era a tua mulher! Não me faças rir, pá! É que a minha mulher não é prostituta. Ah, não? Ela só lá vai ao fim de semana a ajudar uma amiga. Claro. Portanto, não é prostituta. É substituta. É bem, ainda bem. É que eu já estava a ficar preocupada. É assim que às vezes se arranjam intrigas. É agora, por causa disso, sabes que um dia destes estive a falar com o guarda noturno da tua área? Sim. Ele fez umas sondagens, umas estatísticas e garantiu-me que na tua rua só havia uma mulher séria. Vê lá tu. As estatísticas nunca falham. Não falham, não, senhor. Só que eu falei com o teu marido e ele disse-me: toma séria, dá feio. Deve ser aquela presumida do segundo direito. Bem, meu marido lá sabe. Sabe? Eu pensava que ele era o último a saber. Porquê? Nada, é que eles são sempre os últimos a saber. Está calado e fica-me contigo. Então deixa-me dar-te umas pancadinhas na testa, anda cá. Está lá, vai lá. Não é simpático, eu volto já assim, só um segundinho. Ai, com licença. Ai, que lindo. Meu Deus. Eu não tenho a culpa de ser bonito. O cavalheiro. Oficial e cavaleiro. O cavalheiro importa-se que eu lhe faça uma sondagem? Bem, depende do que a menina é sondar. Eu quero sondá-lo todo. Ah, já não é todo. Menina, veja lá isso. Está ali. A estatística é o presente e as sondagens são o futuro. Diga-me uma coisa, como é que tem passado? Eu até a menina aparecer, eu estava bem, agora só vendo, não sei, menina.
Vá lá, não tenha medo de responder às minhas perguntas, porque isto é uma sondagem. E as sondagens são rigorosamente confidenciais, secretas, escondidas, recônditas e privadas. Ninguém saberá o teor das suas respostas. Ai, veja lá isto, menina, então. Dói-lhe alguma coisa? É fígado descaído, mas isto é legal. Então para que é que ele vai responder? Calce! Tape os ouvidos, os olhos e a boca e afaste-te, porque isto é uma sondagem. E as sondagens, cada norma, são rigorosamente confidenciais, secretas, escondidas, recônditas e privadas, percebeu? E não são... Pergunte lá, faça favor. Parece um porta-chaves. E a menina acertou-me na fechadura, veja lá. Ah, deixa-me acertar outra vez. Ai, veja lá. Primeiro... O seu nome, morada, estado civil, filiação, número do bilhete de identidade e o seu número de contribuinte. Só? Só. Dê cá o seu dedo. O dedo para quê, menina? Para ficar aqui com a sua impressão digital. Mas assim toda a gente fica a saber que eu sou. Ninguém fica a saber nada a não ser o computador. O computador para quê, menina? Então para depois sabermos o seu nome, morada, estado civil, filiação, número do bilhete de identidade e o seu número de contribuinte. Ai, veja lá. Está preparado? Mal preparado. Quase andando, menina. Está boa, a família, está tudo bem lá em casa. Ora, muito bem. Então diga-me lá... Paga os seus impostos ao Estado. As minhas... Tanto? Mas porquê? E o que é que você disse? Barda merda e pronto, foi. Agora em português para os senhores. Em português, pago. E a boca e afaste, porque isto é uma sondagem. E as sondagens, cada norma, são... Já sei, confidenciais, secretas, recônditas, escondidas e privadas. Exatamente. Vê como já percebeu. Os senhores não servem para sondagens. São uma amostragem nada significativa, pouco esclarecedora e, sobretudo, atípica. Toma lá na fechadura. Olha aqui. Calce. Vejo à minha frente um universo heterogéneo, uma amostragem significativa que me proporcionará uma margem de erro na ordem dos 0,0025%. Qualquer dos senhores poderá responder sinceramente às minhas perguntas, porque o inquérito é rigorosamente confidencial. Exatamente. Olha, o senhor, por exemplo, tem cartão de contribuinte? Sim. E agora diga-me... Paga os seus impostos ao Estado. Só um bocadinho, os senhores que não se importam, tapem os ouvidos, os olhos e a boca, porque isto é uma sondagem e as sondagens são rigorosamente confidenciais. Cale-se e pire-se daqui que eu estou farta de vos aturar. Ora, diga-me, cavalheiro, paga os seus impostos ao Estado. Isso é que era bom. O que é que isso quer dizer? Não paga? Claro. Ah, será que eu devia estar tão feliz? Muito bem, palmas para este senhor que tem coragem de andar aos fiscos, às senhoras que não acreditam em amnistias e que se arrisca a ser preso quando sair daqui, não é verdade? Ora, muito bem, o cavalheiro que tem um aspecto normal. Vai. O que é que estão a rir? Então o senhor não tem um aspecto normal? Bem, tem dois braços, duas pernas, tem tudo, não é verdade? Perfeitamente, Deus lhe conserve. Não estrague. Ora, diga-me lá, mas com calma, paga a taxa da televisão. Pode sim, Nina Norma. Ai, credo, mas a sua voz está um bocadinho alterada. Está constipado. É de bastante. Ah, então já vi que não tem cura. Mas não se aflija, que isso até lhe dá um certo charme. Olha, já pensou gravar um disco? Há para aí muita gente que não tem uma voz tão bonita e farta-se de gravar discos. Ora, cante lá um bocadinho para a gente ouvir. Vá lá, não seja envergonhado, cante. Pássaro do Sul, vem com nós soltas. Muito bem, palmas para este senhor que cantou tão bem. Ai, que voz linda. Como é que o senhor canta? Parece um canário. É o seu marido? Está triste? Está com as lágrimas nos olhos? Oh, filha, deste lá que ele ainda é novo, pode ser que ainda mude voz, não desespere. Costuma cantar-lhe ao ouvido para adormecer? Costuma? Ainda por cima. Há quantos dias não dorme, senhora? Com esta voz ninguém acredita. Mas já agora diga-me, como é que o senhor se chama? Frulio Iglesias. Ai, o Iglesias! Ai, ai, ele estava incógnito! Ai, com licença! Prazer em conhecê-lo! Mas os inquéritos da Norma continuam! A Norma não pode parar! Diga-me cá, diga-me já!
Eu vou fazer-lhe uma proposta. Responda a rir, mas tem em ti que eu quero ouvir uma resposta. Respeito. É do repuxo, fica tudo muito aflito. Era muito bem. Pode olhar para mim que eu não mordo, sou boa rapariga. Boa noite, está bem disposto? Pelo menos estava até eu chegar aqui, não é? Agora está com o ar um bocado aflito. Mais ou menos. Olha, senhora, importa-se de responder uma pergunta da minha sondagem? É o seu marido? É. Como é que sabe? Olha, eu vou-lhe fazer uma pergunta simples. É uma pergunta sobre sexo. Ah, credo. Uma pergunta como outra qualquer. O cavalheiro é que ficou a suar, está nervoso. Tenha medo que sou eu é que fico a saber. Está-lhe a dar a tosse. Posso perguntar à vontade? À vontadinha, está cheio de coragem. Diga-me lá, minha senhora, sem exageros. Não roa as unhas, senhor. Olhe como é o seu marido na cama. É um homem muito homem. Um autêntico macho latino. Ah, por isso é que ele estava tão à vontade. Mas também não exagero, cavalheiro, que faz mal à senhora. Tem que o pôr a dormir no tapete 15 diazinhos para recuperar. Os meus parabéns, cavalheiro. Já vi que o senhor é um autêntico tigre, não é verdade? É mal, estou desconfiada que aqui há gato. Ai, hoje os inquéritos da norma estão muito anormais. Boa noite. Está zangado? Não olha para mim, está triste. Posso-me sentar para falar consigo? Brigadinha. Ah, não, é que isto também me cansa, andar aqui para cima e para baixo, para cima e para baixo. Coitado, coitada de mim. Que ele tem aqui o joelho, podia ter trazido uma almofadinha. Olha, chego-se um bocadinho para cima que eu estou a descair. Obrigada. O cavalheiro tem cara de quem gosta de entrar em concursos. Um semasso que eu penteio. Olha, imagine que lhe saia uma viagem. Está com calor, hein? Está a desabotoar o botão. É para mostrar a alcatifa. Uma viagem a uma ilha deserta, paradisíaca, com direito a 30 dias sozinho na minha companhia. O que o senhor sozinho em 30 dias me fazia? Credo! Nem 30 segundos, quanto mais 30 dias. Olha que eu não gosto dessas coisas à minha frente. Ai, foi uma pessoa ao teatro para ser espalhado por uma pecalhona destas. Que isto saiu fora da norma! Já é normal em Portugal fazer sondagens com jeitinho, mas em geral respondem mal. Fazem um gesto a Zé Povinho. Fazem um gesto a Zé Povinho. Fazem um gesto a Zé Povinho. André, toda a licença. E aqui há, Sr. Ramalho. Está lá fora a esposa de Vossa Excelência e queria-lhe dar um recado com urgência. Fechado, Sr. Ramalho, tem tanto que fazer, homem. Mande lá entrar. Tu partes sempre os assuntos de escritório, não tem nada a ver com os assuntos de casa, nem vice-versa. Mande lá entrar. Vamos chamar, Sr. Diretor. Olha, aqui está tanto que fazer. Preciso muito falar contigo. Agora não posso, estou muito ocupado. Mas eu preciso de alguém que me compreenda. Saiba o que eu ando a sentir cá por dentro. O Ramalho trata de ti. Oh, Ramalho, veja lá isso. Sim, Sr. Diretor. É preciso que saibas que já tenho vergonha de sair à rua com esta porcaria deste vestido. As vizinhas até fazem pouco de mim quando vêm sair nesta figura. Oh, querida, o vestido é novo. Novo? Um vestido que já pus 3 vezes. Comprado há mais de um mês.
Quer comprar outro, mas um que seja engraçado e que me caia bem. Agora não posso. Ah, Ramalho, veja lá isso. Isso não é teu olho. O que eu preciso é de um homem que me dê atenção, que se interesse por mim. Ah, Ramalho, veja lá isso. Isso não é teu olho. Olha lá. Tu dás-me atenção ou não dás? Dou, mas agora faz-me um favor, não me distraias, que eu tenho que escrever uma carta para os Açores, para um amigo meu que está a tratar de um assunto importante. A carta tem que seguir hoje. É um assunto sobre um negócio sobre alfarroba, frutas, açúcar, grão... Eu quero lá saber dos teus negócios. E quem é que trata de mim? O Ramalho. O Ramalho, veja lá isso. Isso não é duro. Excelentíssimos senhores, mulheres e mulheres. Ponta Delgada, os carregamentos a que Vossa Excelência se refere são dois. Não sei se sabes que o Silva dá a Alice tudo o que ela quer. São dois? São dois? Ai, eu não acredito que a Alice tenha outro. Bem, eu pelo menos só lhe conheço o Silva. Um é banana. Hã? E o outro? Não digas isso. Nem o Silva é banana, nem ela tem outro. Oh, filha, deixa-me escrever. Oh, Ramalho, mas olha isso. Diz-me onde é que Devem partir de lá. Vê se me ouves, tens que me comprar mais vestidos. Os que tenho não me chegam. Devem partir de lá. Olha, lembra-te que este ano só comprei o... 25. 25? Ah, isso é mentira. Não é isso, filha, deixa-me escrever. Nem devem partir de lá, 25, caralho. Não me ligas nenhuma, nunca compro nada. Olha, sapatos só tenho. 14 toneladas. Ernesto. Tu ainda por cima fazes pouco de mim. Ernesto? Ernesto, ouve-me! Oh, amor, eu vou a tua rica saúde, não me distrai, já me enganei de tua via. Ah, mas já escrevi Ernesto, ouve-me, Ernesto, ouve-me. Oh, Ramalho, veja lá isso, homem. Eu dou-te a minha palavra de honra, qualquer dia faço-te uma partida. A partida pode ser na sexta-feira de 17. Olha, na sexta ou no sábado, no dia em que calhar. No dia em que calhar não, tem que ser num dia certo. O quê? Cala-te! Olha, Ramalho, veja lá isso! Isso, André Pony! Não me calo! Como é que eu posso calar? Sem sapatos, sem vestidos, sem roupa interior decente. Eu um dia vou nua para o meio da rua. Contanto que a fruta fique bem acondicionada. Tu estás a brincar comigo? Pois dou-te a minha palavra de honra que vou mesmo nua para o meio da rua. É preciso cautela com a umidade. O quê? E que a alfarroba fique bem tapada. Ah, sim? Pois eu gostava era de ver a tua cara quando soubesses que andava na rua completamente despida a fazer escândalo e dizer que era a tua mulher. Metade pilé, metade mascavado. E peço a remessa imediata do ananás que encomendei. Ah, sim? Sim. Não me ligas? Não. Pois a partida não é na sexta nem no sábado. É agora mesmo. Concordo plenamente. Ah, concordas? Pois vai ser agora mesmo. O que é que tu queres? Vou ficar nua. Está bem. Arremalho, veja lá isso. Isso não é nua. Não acreditas? Não. Pois então já vais ver. Estou ansioso por verificar a qualidade do artigo. Amanhã eu sou diretor! Miserável! Oh, Ramalho, ajude-me! Ponha-se no meu lugar, homem! Isso, diretor, eu se puder ponho fazer. Espero que o ananás esteja em boas condições. Ah, então achas bem? Pois, quem? Oh, Ramalho, veja lá isso, homem. Vou ver se o diretor. Vê lá se queres pedir mais. Os meus agradecimentos. Não tens nada que agradecer, chegando à rua, tira o resto. Creia-me atento, venerador, e obrigado. Eu juro-te que vou assim para o meio da rua. E se a polícia me deixar esta tarde, vou passear assim para a baixa. Olha, ainda bem, filha. Então, se passares ali nos restauradores, mete-me esta carta no correio, sim. Thank you.
Música.